Bom, se você ficar ali do ladinho dela, a gente já começa. Bom, Chico. Tudo bom, Bianca? Boa tarde. Boa tarde. Tudo bem? Boa tarde, Thales. Tudo certo? Você estava falando que faz mais ou menos um ano e meio que a gente... Mais ou menos um ano e meio. Prazer em recebê-los aí de novo em casa. Aí. Igualmente, eu gostei muito quando você me chamou, porque eu acho que aquele vídeo ficou muito bacana. Sim. E eu acho que compartilhar a experiência de vocês pode ser muito bom para muitas pessoas. Sim, né? Querendo ou não, aquele vídeo teve uma repercussão muito grande na vida da gente. Uh-huh. Quanto pessoal e quanto nos trabalhos. Pessoal também? Pessoal também. Que legal. Eu fiquei mais interessado no pessoal agora. É, porque cada, querendo ou não, um puxa o outro, né? Uh-huh. A gente que estava falando da proposta de vida nossa, que a gente estava mudando e tudo mais, deu certo, uhum. Deu super certo. Tanto é que tem um fato curioso. Naquele dia que a gente estava gravando aquele vídeo, o Antônio, amigo nosso, que era proprietário de um dos contêineres, que estava aqui, até no lugar desse, lembra dele? Lembro. Se a galera voltar no outro vídeo, vai perceber, no fundo ele me chama, ó, o mestre dos containers. E naquela época, nossa página era Container Think Outside the Box. Mas muitas pessoas falavam pra gente, olha, o nome da página sua é muito difícil. Você já mudou? Daí a gente mudou. Ah, tá, porque eu ia te chamar de mestre, não sei porquê. Agora eu entendi, porque eu já vi no Instagram. Daí, então. A gente mudou o nome da página pra Mestre dos Containers, justamente por causa daquele dia da gravação, a gente acabou mudando o nome. Mas eu acho que é mais brasileiro, porque, né, gente? Porque, querendo ou não, o Antônio acabou virando um grande amigo nosso. Deixa eu jogar. As crianças querem brincar, né? Ah, delícia. Que bom que tem espaço pra eles, né? Imagina que mora num apartamento. Com certeza. Isso aí é o que eles mais gostam, que é o espaço. Chega, neném. Deixa eu guardar. Depois a gente não vai deixar a gente filmar aqui hoje. Mas a partir daquele dia ele começou a me chamar de mestre. E eu comecei a chamar ele de mestre também. Um ficou chamando o outro de mestre. Daí eu até fiquei postergando um pouco trocar o nome da página, que ia parecer meio... meio arrogante. Autotitulando mestre, né? Mas não foi por causa disso, nem autotitulação, nem nada. Foi por causa daquele dia da filmagem, a gente acabou mudando, porque ficou mais fácil e tal. E a galera gostou do nome, porque ficou um nome mais fácil de memorizar, claro. Achar a página. Porque a gente tinha muita reclamação do pessoal que não conseguia achar a nossa página justamente pelo nome. Pois é. Daí juntou o apelido, que com carinho, né, que ele deu esse apelido e acabou ficando, acabou emplacando, porque ele só me chamava assim, eu falei, ah, então não vou pensar por esse lado, tá sendo arrogante, né, de Sim. me autotitular mestre, óbvio que não é essa a intenção. Faz parte da humildade aceitar o que vem pra gente Sim, também. Sim, porque ele chamou e acabou ficando e foi legal. Aí a partir desse dia a nossa página começou a se chamar Mestre dos Containers. Beleza, e virou nossa empresa, né? E agora acabou virando uma empresa. Ah, vocês são uma empresa? Agora acabamos virando uma empresa, justamente por causa depois do vídeo que você veio gravar com a gente. Acabou tendo uma repercussão bem legal do trabalho. A gente já estava trabalhando com isso, né? Na época. Mas a repercussão agora... só não adianta, vocês têm que corresponder à expectativa do cliente. Com certeza, né, com certeza. Graças a Deus está dando tudo certo. Porque o pessoal tem a oportunidade de acompanhar na nossa página o trabalho, né? Feito todo dia lá e ver. Você sempre posta alguma coisa, né? A gente sempre posta todo santo dia. Eu acho que isso é importante Sim. também, essa comunicação que isso. vocês têm. A gente posta todo dia e... Me dá um brinco. Aí, ó, tá querendo brincar aqui, ó. Vem pra cá. Essa aí, ela não gosta de largar o ossinho ali, brincar. Ainda mais quando vem gente, assim, acho que ela fica com ciúme, não, né? É assim, eles são tranquilos. Uh-huh. Mas vem gente de fora, eles ficam animados. Claro. Igual no outro vídeo, a galera até fala assim, não, a cachorrada não deixa vocês falar. Não é, gente, é que eles gostam de brincar, eles gostam dessa animação, da energia do que as pessoas trazem. Lá em casa é a mesma coisa. Então, o pessoal às vezes fala assim, eles ficam atrapalhando, mas não é nem isso. É gostoso ter essa companhia faz deles. Parte, tal. Faz parte. Às vezes tá até meio triste, às vezes, eles vêm. Dá todo o carinho do mundo, então isso a gente não liga para esse pro carinho deles, não, de ficar em cima assim, legal. Que já é deles. Quantos são? Quatro? São quatro. Aquele dia a gente não apresentou eles, mas é Bartolomeu, uh-huh. Jasmine, a preta, Felícia, aquela do apito lá do a brinquedo. Felícia é mais escandalosa. E a Mafalda é a mais brava. É a peluda. Ela é um pastor da Mantiqueira, ela é meio brava. Toma conta aqui geral aqui pra gente. Ela é meio medrosa, os medrosos são mais ela bravos, é meio medrosa, né? E brava. É. Puxou do pai e da mãe dela isso. Mas deu tudo certo, graças a Deus. E como vocês podem ver, a gente já pintou a casa. Pois não tá finalizado. Tava com a marca do Emirados Árabes, isso, né? Isso, ele tava um azul escuro, o container, e a gente pintou ele.
A gente vai acabar pintando depois de novo, dar mais uma demão depois. A cor clara ajuda a refrescar um pouco, né? Refresca. E no interior da casa a gente acabou mudando algumas coisas. Esses dias atrás também a gente fez a terraplanagem aqui, que era totalmente diferente o terreno. Uhum. Esse pedaço aqui era bem baixo. Sim. Aí a gente arrumou aqui. Pra ficar com uma área maior aqui, isso, ficou com uma área maior. E aqui afora a gente não mexeu praticamente nada ainda. Foi só a parte da terraplanagem e a pintura do container. Nossa, ali embaixo tem um estacionamento de container, agora isso, que eu tô vendo. Isso, eu vou mostrar pra você. Ixi, lá. Ixi, o negócio cresceu bastante container mesmo. Lá. Olha só quanto, isso, gente. Tá parecendo Porto de Santos. Se Deus quiser. Mas a nossa intenção com o nosso trabalho, eu até falo pra Bianca, que nada melhor que a gente trabalhar com paz, né? Se você trabalhar numa coisa agitada e você não ter paz, não adianta. Então o nosso foco é manter da mesma forma que a gente estava ali, ou no máximo umas duas pessoas ajudando também no trabalho braçal pesado, manter o nosso trabalho aqui. Eu trabalhando, fazendo os projetos e tendo aquela qualidade de vida que eu pois falei é, naquele vídeo. Isso é uma vocês. Grande sabedoria, viu, cara? Porque quando a gente começa a crescer, a gente vai para aquelas funções de burocráticas, sim, de lá para fora e perde todo aquele perde contato a essência, gostoso, né? De que é o trabalho manual, que eu tenho certeza que você, sim, gosta e eu acho que você também, né, Bianca? A Bianca também. Tanto é que apareceu o trabalho, você chegou a mostrar. O amigurumi, né? O amigurumi. Você parou, não? Não, aquela alpaca tá fazendo branca, lembra? Uh-huh. Ela foi embora. Na hora. Tive que vender. Você teve tive que vender. Que ela foi embora. Por causa do vídeo. Por causa do vídeo. Então não mostre se você não quiser vender alguma coisa. Mas graças a Deus o trabalho dela também deu muito certo. Ela, sim, é uma encomenda atrás da outra. E ela acabou, como eu gosto de ficar na parte mais braçal, na parte de construção manual, aquela parte manual, a parte burocrática eu deixei pra ela fazer, da aí, parte dos containers. Como é que é? Como é que é, aí Bianca? Ela acaba fazendo. Eu que tenho todos os contatos com os clientes, faço os projetos. Uhum. Inclusive, nossa página já tem lá o WhatsApp, né? Isso, já tem o WhatsApp. Se quiser falar com a gente, tem o WhatsApp lá. E Net aí, dos containers no Instagram, aí vem, né? Isso. Fala comigo, eu respondo, aí fechando, já mando pra ele, aí ele finaliza todo o processo. Não, mas eu quero te perguntar se é mais pesado do que trabalhar braçal. Porque pra olha, mim é. Acaba que um pouco chega o final do dia. É, dá tá um uma estafa sem ter mexido o corpo, né? Com ela, às vezes, o mentalmente dela é mais cansativo. E o meu é mais a parte física. Eu prefiro ficar quietinho ali no físico, ali no... Porque eu ainda intercalo, né? Eu faço o dele e faço o meu. Então são dois, né? Então você pode variar um pouquinho. É. Que legal. Mas é tudo com uma sabedoria, né? Porque tudo feito tranquilo, não é nada aquela coisa que deixa de cabelo em pé. Ah, não. Não, por exemplo, hoje não deu tempo de falar com todo mundo, beleza, fala amanhã, entendeu? Sim, não é isso aquela que a gente tem que entender, agitada, né? Que não precisa fazer sim, tudo, né? Sim, mesmo. A gente tá querendo, igual aquela proposta de vida que a gente falou tanto no vídeo anterior, a gente tá tentando manter isso sem perder o foco e fazer a coisa andar legal, que seja prazeroso pra gente. Porque a partir do momento que a gente tá trabalhando com uma coisa e não começa a ser prazeroso, não adiantou de nada daquilo que a gente já, aquela proposta que a gente tava querendo fazer antes. Um trabalho prazeroso é igual lazer pra mim. Sim, com certeza. Com certeza. Ainda é remunerado. É, sim, com certeza. Escuta, falar em remunerado, assim, grosso modo, né? Um container desse tem quantos metros quadrados? Esse daqui tem 30 metros quadrados. Tem um menorzinho, né? Um pouco. Isso, é aquele ali embaixo ali. Aquele ali embaixo é de... Na verdade, esse daqui, aquele ali de baixo, é um de, igual esse, só que cortado. Cortado. Porque do pequeno, não tem ele com a altura do pé direito daquele. Então aquele é um grande cortado. Então, lá na frente vocês vão ver um cortado lá também. Tá certo. Então, a grosso modo, o por metro quadrado, uma construção convencional com ferro, cimento, pedra, comparado com esse aqui. Sim. Nós sabemos que a atual situação do grosso do modo, país não precisa... aumentou demais o preço procura das coisas. Agora os valores dos contêineres voltaram a ter uma queda bem devagar, mas está tendo queda agora. Mas a gente chegou no ápice do começo desse ano de chegar a R$24 mil um container desse. Que virou uma moda também. Não, é mais pela atual situação da economia, né? A falta do aço, o do preço, material, a matéria-prima, o valor do dólar também. Teve muitas coisas que impactaram no valor. O valor do transporte também. Então, esse é variável essa comparação. Sim, você é variável. Dizer, né? Querendo ou não, a alvenaria aumentou muito também. Então, agora, igual o preço do combustível, tá tudo muito alto. Mas agora o preço do container tá caindo. Esse último mês aí caiu, chegou a cair R$2 mil o valor de um container. Uhum. Então, você vê que tá melhorando. Mas a gente teve um pico bem alto, assim como a alvenaria teve. Mas um projeto pronto daquele ali hoje em dia...
é que aquele ali tem bastante vidro. Quanto menos vidro, mais barato. É, vai porque ficando, menos recorte, né? Né? É mais pela questão da esquadria e tudo mais mesmo. Ah, hoje tá. Em dia, um daquele chega em média 50 mil reais. Um daquele pronto, do jeito que ali tá. Ali você falou pequeno. Isso, aquele pequeno. Esse daqui, acaba se for ver pelo metro quadrado depois, sai mais barato. Porque é por causa do valor do container. Que a maior gasto que você vai ter ali é o valor do container em si. Esse daqui em média 70, 73, né? Vai nessa tá variação. Certo. Mas aí vai depender do tipo de acabamento. Ah, isso é. É, aquele que você filmou aqui comigo, que eu tava fazendo ele, foi até legal aquele lá. Que ele ganhou, ele ficou entre as 10 cabanas do Brasil. E ele ganhou o prêmio de segundo lugar. Que era do Antônio, aquele que ele levou para o lugar lá na Serra da Mantiqueira. Gonçalves. Tem até a página do Instagram deles, tá bem legal também, dá para ver os projetos. Pode falar, se você lembra. Lutz Chalés. Lutz Chalés. L-U-T-S Chalés. Uh-huh. A página deles lá tá bem legal, dá para ver os projetos. Eles fizeram, o legal é que eles fizeram muitas coisas, a maioria das coisas foram eles mesmo que fizeram, os próprios donos. As próprias mãos. Ficou muito lindo lá. A externa, a jardinagem, eles mesmos que fizeram tudo. Bacana. Então ficou bem legal. Eu queria convidar vocês para você e vocês. Vamos lá? Vamos embora. Vai vocês primeiro, eu vou depois que eu vejo vocês subindo aí. Olha, dá pra ver que a escada não melhorou muito desde aquela época. É, eu lembro que eu tinha que prestar atenção. Agora era de madeira, agora é toda de aço. Que a gente não fez ainda a parte do deck. A gente tá com boa parte do material do deck comprado já. Só que agora é o seguinte, a gente tá com material, mas não tem o tempo. A gente não tem o tempo pra poder fazer as coisas, então alguns materiais da estrutura... casa de ferreiro e espeto de pau, é isso, né? Eu falo pra Bianca assim, quando a gente tinha tempo, não tinha o dinheiro. Agora que eu tenho o recurso pra fazer, não tenho tempo. Mas aos poucos a gente vai fazendo, melhorando as coisas assim, a gente com um tempinho ali, às vezes final de semana, que eu dou uma pausa nos projetos ali pra poder vir fazer alguma coisa em casa. Uhum. Então a gente acaba fazendo isso. O próximo passo é o deck. Já tem uma boa parte do material. É mesmo? Não, o próximo passo é a cerca. A cerca. Tudo material comprado ali também. A cerca pra quê? A cerca é por causa dos animais, gado, né? Não ficar vindo aqui. Que passa vaca. Isso. A gente dorme, às vezes acorda, todas as vacas aqui, 50 vacas aqui na frente. Mas ela não fica coçando aqui? Fica. Fica? Não balança, ela fica aqui no contêiner, não fica tranquilo. É que os cachorros estavam conta. É que de vez em quando os cachorros vão fazer o passeio noturno deles por aí. E aí. Daí as vacas vêm. Daí elas ficam aqui. Daí faz sujeira. Então a gente vai cercar. Pra gente poder fazer uma jardinagem, plantar alguma coisa também. Isso, pra ter o nosso canto melhor. Mas daí os cachorros também tem que ficar pra fora disso. Porque cachorro detona a planta. Não sei se vocês sabem. Mas a parte de jardinagem eles podem ficar até perto, tranquilo. Mas é mais a parte de for plantar alguma coisa. Não sei, uma não, verdura. Viu? Ah, eles são bem tranquilos em relação. Planta, depois você me conta aí. Se eles são depois tranquilos. Ele volta pra filmar. Depois você volta pra filmar se eles comeram ou não comeram. Se comeu, tá? Não comeu. Legal. Então, agora vocês que vão falar o que mudou aqui, porque eu não tenho tanta memória assim. Sim. Olha, não tinha essa bancada americana. Essa aqui no meio não, não né? Não, não tinha. Mas essa aqui outra tinha. Já. Essa daqui tinha. Só já tinha mostrado a parte de resina dela. Isso aqui acho que não. Isso daqui não. Tá muito chique isso. Isso daqui a gente conseguiu achar numa loja, depois nunca mais achou e a galera ficou, não, onde você comprou? Onde comprou, Eu também gostei já. Mas é que poupa bastante espaço, né? Numa casa pequena você tem os espaços minimizados assim, ajuda bem. Porque sim, se eu fosse colocar aqui, mataria todo o espaço pra gente trabalhar alguma coisa pra cozinhar. Você sabe o que eu faria? Já penduraria mais pra cima, até pra nem atrapalhar essa parte aqui de baixo, né? Uhum. Aqui ainda a gente vai fazer a parte de cima que a gente não fez, da parte dos móveis aqui, pra tudo ter bem. O espaço pra armazenamento. E a Bianca não tá achando ruim isso, não, Bianca? Não, tá tranquilo. Tá tranquilo. Já tá bom. A gente fez uma graça isso, com gente. Corda. É que agora, por causa do calor, ela fica mais folgada, mas à noite ela estica. Daí fica um separador ali de ambientes tá, que a gente fez. Uma coisa mais visual, então. É, mais visual. Legal. Essas luminárias já tinha? Essa daqui não. Creio que não tinha ela ainda. Nossa, mas deve ficar bem iluminado aqui, ficou uma iluminação né, bem legal e bem direcional aqui na cozinha. Escuta isso aqui, que eu acho que vocês falou da outra vez, né? Isso aqui isso. É pinos? Isso, é pinos com resina epóxi. Resina epóxi. Faz um ano e meio, mais ou menos, né, que gravou.
E a gente já tinha ela mais ou menos um ano, mais ou menos. É. Então tá bem tranquilo ainda. Você não refez nada? Não, tá do mesmo jeito. Mas vocês usam ela ou não? Usam todo santo dia. Gente, parece que tá novo ainda. Inclusive, eu comei cozinha agora há pouco. É. Eu pensei que vocês tinham passado outra mão. Às vezes até cai uma louça, cai, não estraga nada, é tranquilo. A gente não mexeu em nada, tá da mesma forma. Essa resina epóxi você compra como resina epóxi? Isso, mesmo, resina epóxi. No Mercado Livre é resina epóxi. Não tem especificação de... Depende, vai variar da marca as especificações. Não, assim, tipo, mais grossa, mais fina. Isso, mais, seca, a, gente mais usou, a que a gente usou aqui é a mais fina. É. A mais fina, bem fluida. A gente tem que colocar uma fita pra ela não escorrer, né? Empapelar bem, porque se caiu no chão, não sai depois, né? Porque seca rápido, né? Isso, ela demora, cura total são 24 horas. Mas ali em 3 horas ali ela já tá secando já. Uhum. E pra trabalhar com ela, acho que é 20 minutos que você tem com ela misturada pra trabalhar, senão ela começa... Ah, porque você mistura com solvente e passa. Ela tem dois componentes, A e B. Daí você mistura duas e trabalha com ela. Você não pode deixar ela em grandes quantidades, senão ela começa a esquentar. Aí ela começa até a sair fumaça e tudo mais. Então tem que se trabalhar com ela bem rapidinho. Entendi. Agora eu tô estranhando essa geladeirinha, né? Vocês conseguem viver com essa geladeirinha? Sim, a gente vive, vocês dois vive com a geladeirinha. É a mesma que tinha na época, que se eu não me engano ela era ali no lugar da máquina. E a gente consegue... Mas como vocês fazem essa previsão? Cadê a comida? Onde vocês guardam? Tá tudo nos armários? A comida fica tudo aqui no armário mesmo. Armário de comida, panela. Gente, vocês são minimalistas mesmo. É, por exemplo, quando a gente vai fazer a refeição, sim, a gente compra... Semanal. É, semanal, até menos que semanal. Mas aonde que é a dispensa de vocês? É, a dispensa é na geladeira e esses dois armários. Gente do céu. Aqui é talheres, copos. Não, porque vocês devem comer bem, porque vocês usam um corpo pra trabalhar, sim, né? Sim. É, mas é. Dá super tranquilo. A gente sente um pouco falta de armário pra produtos de limpeza, que a gente. Por isso que a gente vai fazer a parte de cima aqui. Por enquanto fica tudo ali. Ali vai um armário igual desses aqui que a gente vai colocar ainda e vai colocar um aéreo. Ah, isso, um ali acho que ficaria bem legal. É. Vai colocar um aéreo ali e um aéreo aqui também. É, justamente por causa de produtos de limpeza, essas coisas assim que tem que ter, né? Que é uma coisa que acaba ocupando bastante espaço. Sim. Então, igual de panela, a gente tem poucas panelas. É só... A gente tem quatro bocas, então a gente tem quatro panelas. É o suficiente. Tranquilo. Escutem, elas estão todas escondidas aí no armário? Tá tudo ali. É? Cara, olha, eu vou te falar. Lá em casa, eu acho que eu tenho umas 3 vezes mais de área de guardar coisas, de panela. Não falta espaço. Não falta, mas assim, a gente tem uma bancada central também. Ah, sim. Mas eu não sei como é que vocês fazem essa mágica. Eu queria vir um dia que você estivesse fazendo comida aqui pra ver como é que é, viu? Mas é super tranquilo. É que a gente já acostumou também, né? É. Já acostumou com ter poucas panelas. Tanto é que a gente tinha até mais algumas, a Bianca falou, não, vou tirar essa. Tirou 3, né? Que era de um conjunto. Tirou as 3 panelas. Não, isso daqui a gente não precisa. Assim, arroz a gente faz a panela vocês têm de arroz. De arroz. Aí eu tenho fritura, uma frigideira. A gente não usa óleo. Aí eu faço a mistura na frigideira, uma salada. Geralmente é isso, né? Aquilo ali é o que? É uma fritadeira sem óleo? É, uma fritadeira sem óleo. Geralmente a gente faz uma batatinha, né? Faz a gente não usa óleo em casa, a gente não usa. Não usa só azeite. Vamos fazer propaganda da marca, mas a gente pode fazer. Não, mas é de é bom, é azeite, é manteiga. É. A gente usa bem pouco. É. Cara, só um parabéns, viu? Parabéns. Vocês comem. Geralmente é assim. Vocês comem proteína animal? Sim. Então tá guardado na geladeira ali. É. No freezer fica na geladeira também, a mistura, né? A carne fica na geladeira. Ah, bom, de novo, parabéns, viu? Vocês fazem uma mágica. Olha, a gente não é exemplo de alimentação. Dá pra ver que a gente não é exemplo de alimentação. É, a gente gosta de comer uma, né? Uma besteira, às vezes, sabe? Ah, vai fazer um trabalho não sei na onde, ou vai pra rua. Ah, nós vamos aproveitar e almoçar por aqui já. Mas vocês comem muito na rua, então? A gente acaba comendo bastante. Então tô começando a entender. Sim, à noite a gente acaba comendo bastante. Não, o almoço é em casa, todo dia. Mas a janta... É porque geralmente a gente sempre tem alguma coisa pra resolver na rua. Então aproveita. Aproveita e já come. Tá começando a entender melhor. Mas é... O minimalismo de vocês. Ele sempre sai, né? Vai na casa de um cliente, ou eu vou entregar um amigurumi, a gente já aproveita. Já comer. Ele sempre oferece um cafezinho, alguma coisa. A gente já come pra fora, depois volta só. Banho e cama. Vamos lá pra outra parte? E pro lado de cá, eu não lembro muito. Isso aqui em cima, eu tenho certeza que não tinha. Não tinha, né? Não tinha. Isso daqui foi... Eu acho que tinha. Acho que tinha. Será? Eu acho Mas que não tinha planta? Não. Não, as plantas não. Só tinha a iluminação, porque é tudo planta artificial. Né? Aqui não tem como ser planta
planta de verdade, né? Uhum. Justamente pela posição e tudo mais. Não tem nem como aguar aqui. Aqui então, tá meio igual, eu acho, né? Eu não sei se esse móvel... Esse imóvel é diferente. Esse aqui é legal, que esse móvel era da empresa do meu pai. Fazia aqui uns 30 e 30 e poucos anos. Aí fazia uns anos que eu já tava namorando esse móvel. E é aqueles armários de... Nossa, deitado. É, você botou ele deitado, aquele de guardar as coisas, isso, né? Isso, aqueles armários de empresa mesmo. Claro, e ele era bem velho, já tinha mais de 30 anos esse móvel. Daí um dia eu falei pra ele, ó, você quer me vender esse móvel? Não, não vou vender não, pode pegar lá, é seu. Daí eu falei, não, eu vou fazer um hack com ele. Daí eu peguei e fiz. Só que tem um porém, ele acabou comendo o corredor, então a Bianca não gosta dele. Eu falei pra ela que eu vou diminuir ele. Vou cortar ele inteiro assim e fazer ele mais fino. Ele então, ali ele atrapalha um pouco a passagem, ele atrapalha, né? Ele acabou atrapalhando. Então a ideia é diminuir ele. Ela falou que não quer mais ele aqui. Então vamos ver o que a gente faz. Que ela quer uma coisa bem fininha e simples. Tá. É, ele comeu um pedacinho ele bom, comeu um bom pedaço. Aqui era a estante do amigurumi, era? Isso, era. Aqui cada hora tá de um jeito. Uma hora tá com os cactos, outra hora tá com a samambaia lá fora lá. Uhum. Então cada hora tá de um jeito aqui. Então, legal. Acabou ficando de cada uma de uma forma. O sofá é o mesmo, que é quando você vê a gente acabado de comprar. Uhum. É o sofá cama, né? Se vem alguém aqui, dá pra dormir aqui. No caso, a minha cunhada tava aquela vez aqui, né? Ela tava dormindo, aqui no sofá. Ela não quis aparecer, foi isso? Ela tava com vergonha, né? Jovem, sabe como é que é, né? Aí não quis aparecer muito. Ok, essas pinturas acho que também não tinha. Essa pintura não tinha. Não, não tinha. Essa pintura foi uma amiga nossa que fez. Ela tá fazendo uma tiny house também, em container, ela e o marido dela. E tem até o arroba dela aqui pra quem quiser seguir depois. Ela trabalha com isso, com esse tipo de pintura. Quando você fala tiny house, pode ser essa aqui maior também ou a pequena? Isso, até 47 metros quadrados, se eu não me engano. Tem essa denominação, né? Eles estão fazendo, a deles é uma do tamanho da nossa, só que em L. Eles estão construindo lá em Cotia. Dá pra juntar duas, né? Isso, dá pra juntar duas. Mas eles cortaram e fizeram um L. Que legal. Ficou bem legal. Aí pro lado de cá tá totalmente diferente. Tô vendo mesmo. O teto é verde agora. O banheiro eu mudei a iluminação. Isso é bom do container, o drywall, que era um ponto central só. Daí eu fiz a iluminação totalmente diferente agora. Tá uma iluminação bem melhor do que tava. Você fala que é um negócio, uma placa de gesso isso, ali? É isso, tudo gesso. Só tinha a iluminação central que era outra lâmpada. Uhum. Daí eu fiz totalmente diferente pra ficar melhor pra usar o espelho. Tá. Vocês gostam de luz, eu acho muito legal isso. Sim, é criar um ambiente, né? Deixar o ambiente agradável. Acho que a iluminação é principal nisso aí. Sim, faz diferença. Ah, eu acho que muda até o humor da gente. A iluminação, as cores. Tenho certeza que muda. Muda o humor. Aqui já tá até comprado, aqui eu vou mudar a iluminação pra dar destaque pra pintura. Destaque pra isso. Aí vão ser três spots aqui virados pra pintura. Esse que eu vou mudar também. Isso aqui tava assim da outra vez, né? Isso. Você explicou da outra vez o que tem nessa parede, não? O que, que é isso? É o cimento queimado, só que feito com massa corrida. Uhum. Era xadrez e massa corrida mesmo. Só misturava, pingava as gotinhas, batia bem. Se bater com uma parafusadeira, com aquele misturador, é melhor, que daí fica bem homogêneo. E depois vem com... Uma espátula? Com espátula ou até com bucha, aquelas buchas. Com bucha. Com a bucha ela fica bem manchado. E fica essa marca do movimento, isso, né? Isso, fica toda essa uma marca. Uma mão só que você dá? Aqui foram acho que três demãos. Três? Hoje em dia existem produtos, assim, até uns produtos em conta até. Mas se a pessoa, por exemplo, tem dinheiro só da massa corrida e um xadrezinho ali com menos de R$30, ela consegue fica mais fazer, barato, fica né? Fica bem mais barato. O produto hoje vai estar em média 100, 110, dependendo da marca. Mas... Com pós-xadrez e masculino, você faz por um terço do valor. Isso, consegue fazer bem mais barato. Legal. É uma alternativa. Então, eu tô olhando pro chão agora, tô vendo seu pé aí. Isso aqui é a madeira isso, do container mesmo. Isso, o piso original do container. Que você passou uma resina também. Aqui foi passado stain. E a gente sempre passa uma cera. Eu tô até fazendo uma propaganda cera, porque quando o produto é bom, eu também acho que tem mais a que falar. Eu não tô sendo pago nada com ninguém, empresa, tá ganhando nada, não tá ganhando. Mas a gente usa uma cera, chama, é da W&W. Uhum. Tanto é que a dona veio aqui, a dona veio aqui pra conhecer meu trabalho, eu não porque sabia quem era ela, a gente acabou se conhecendo, foi bem legal o dia, porque ela falou, ah, que cera você passa aqui? Eu falei da cera, falei bem da cera, assim. Ela falou assim, ah, então, era do meu marido e tal, a empresa. Daí foi até emocionante o dia, porque ela se emocionou e tal, porque ela viu sabia, eu falando né? bem da cera e tudo mais, foi bem legal. E a gente usa a cera deles, então,
consegue deixar o piso do container bem brilhante. Ainda falta a pedra aqui, igual eu falei, casa de ferreiro. É mesmo, né, cara? A pedra eu não coloquei até hoje. Comprei a pedra pros clientes, mas a minha eu não coloquei. O cara constrói o container dos outros, aparece no YouTube, faz no Instagram, mas não arruma a pedra da casa dele. Não coloquei a pedra. E é uma coisa simples, eu não coloquei ainda. É, o simples a gente vai deixando pra depois, porque é rápido mesmo, né? Sim, é aquela coisa que eu falei. Às vezes a gente não tem o tempo ali, né? Claro, tô brincando. Esse armário também não tava aí não, né? Esse armário eu fiz ele, esse guarda-roupa. Uhum. E aqui é o guarda-roupa meu e da Bianca. São três gavetas e o cabideiro em cima ali. Você que fez isso? Isso, eu que fiz tudo. Que ele é com um compensado moveleiro. Uhum. Ele aqui só falta puxador, que uhum. eu não gostei dos puxadores que eu vi, eu fazer um puxador também. E a cama mudou de posição, aquele fundo ali mudou também, a iluminação aqui. Aqui falta terminar a iluminação ainda. Tinha ar-condicionado já, doutor? Não, também a gente não, colocou né? há pouco tempo o ar-condicionado. Pois não é. Tinha nem passagem aqui, né? Eu fiz a passagem dele. Então explica por quê, porque uma das coisas que você falou, que se abria as duas portas, né? Isso. Dá uma ventilação cruzada. Dá uma ventilação cruzada. Mas não foi suficiente. Mas naquele calorzão, né? No Vocês verão, é o melhor você ter um ar-condicionado, né? Você tem a possibilidade de ter. Uhum. Mas graças a Deus teve a oportunidade de ter e a gente acabou colocando aí. Ajuda bastante também. Um dia de calor aí, a gente fecha. Vocês ligam um pouco, né? É, faz um mês. Ou vocês ficaram pouco. Mal acostumados? Não, faz um mês e pouco. A Bianca é mais mal acostumada. É. Às vezes eu falo, Bianca, desliga o ar-condicionado aí, não tá tão calor assim não. Mas é gostoso. Falar que não é gostoso aquele ar geladinho, né? É. Aqui tem muriçoca, pernilongo ou não? Aqui tem bastante mutuca. Ah, mas de noite não, né? Não. Chega até umas 5, 6 horas da tarde, tem bastante mutuca. Mas então tem até porque tem bastante. Então dá pra dormir aberto aqui. Sim, dá também. Vocês têm coragem de dormir aberto? Eu já dormi algumas vezes. Ah, vocês dormem. Já dormi algumas vezes. Lá em casa já. A gente também dorme tudo aberto. É tudo tranquilo. E na época que você veio, eu tinha feito uma mesinha pequena pra Bianca trabalhar. Uhum. Só que... E agora é uma mesona. Agora é uma mesa, a gente colocou o computador aqui. Falta terminar ainda, a gente vai colocar umas prateleiras ali do lado pra colocar a impressora, que tá meio ali atrás ainda. E fiz uma gaveta aqui pra ela guardar as coisas dela aqui. Então agora ela já tem um trabalho, um lugar melhor pra conseguir trabalhar aqui, né? Porque antes era aquela mesinha também pequena. Também não é uma mesona, eu falei mesona brincando, porque ainda é um espaço meio pequeno, né? Sim, dentro do container não tenho muito pra onde fugir. Tá certo. Mas pelo menos agora trabalha com a coluna reta e... Ô Thales, me fala uma coisa, nesses lugares apertados assim, porque aqui é pequeno, né? Uhum. Por que você não usa a parte de cima, que é colada no teto, pra botar, por exemplo, fazer esse armário? Pra livrar um pouco da área. Sim. Aqui ainda a gente vai fazer um pegboard. Aqui vocês vão fazer. Aqui ela vai ter um pegboard cheio de prateleiras aqui. Ah, ela consegue montar do jeito que ela quer, as prateleiras. Tá. Mas a ideia é fazer isso. Aí quando vocês arrumarem essa casa, fica bem legal e vocês mudam pra outro lugar, né? a Bianca e meu pai. Normalmente fala, é assim, viu? A Bianca e meu pai fala assim: não, termina a casa, vende, faz outra. Eu falei, de jeito e maneira, deu muito trabalho fazer a casa, deixa ela quietinha. Vocês têm lá um amor mesmo. Nesse lugar aqui. Sim, né? Com certeza. A gente acaba criando um amor. Ainda mais pela história, né? Desde o começo, aquela dificuldade de vir pra morar pra cá, mudar pra cá, mas... E agora que tá começando a ficar do jeito que a gente quer, né? Uhum. Por dentro já tá quase tudo certinho, a gente vai começar por fora. Ainda mais nas dificuldades que tá tendo agora, né? O dinheiro da gente parece que tá rendendo menos. Tá, não, mas tá mesmo, com a inflação. Então a gente tá conseguindo dar uns passos ainda, né? Uns passos com as coisas da empresa, que eu tenho que investir em ferramenta, investir bastante em ferramenta para melhorar a qualidade do trabalho. E ao mesmo tempo tem que investir aqui em casa e dar conta das contas, né? Eu e a Bianca, a gente tá se virando nisso aí. Mas graças a Deus tá dando tudo certo. Que tá bom. Ô Thales, essa coisa que eu falei, né? De colocar os armários assim na parte superior, acaba interferindo na ventilação, você acha? Não? Não, eu acho que não. Dependendo dos lugares aqui é tudo dependendo tranquilo. De onde, né? É, em cima da cama eu não colocaria. Acho o que acesso já é ruim também. Então... E pra você ter aquela visibilidade, aquela coisa mais aberta em cima, né? Quando você tá dormindo e tudo mais. Mas aqui ainda falta a parte da cabeceira, né? Que vai na altura do... Porque vocês dormem assim? Isso, a gente dorme assim mesmo, de lado mesmo. Mas que mesmo. Cabeceira que vocês vão colocar então? Vai ser em L. Ah, tá. É, pra proteger a parede. Daí a tomada ficou errada, né? Porque ela era de comprido antes a cama. Ah, e ficava dos dois lados. Aí ficou uma tomada ali, aquela ali eu vou puxar por dentro da cabeceira e trazer ela pro lado pra de cá. Isso.
Aí eu puxo ela pro lado de cá. As coisas, mesmo planejando, ainda a gente tem que fazer mudança depois, sim, né? Sim, sim, mesmo planejando, acaba fazendo algumas mudanças. Legal. Mais alguma coisa aqui, não? Aqui dentro é isso, né? Ficou... Deu uma mudada a casa, agora vou mostrar lá fora os projetos, né? Os que vocês estão executando. Isso. Legal. Tem um ali que tá pronto, vai embora agora quinta-feira. É por isso que você me chamou, né? Isso, tem esse aqui vai, que tá na frente, vai embora quinta-feira agora. Desculpa perguntar, tá pronto? Tá melhor que o seu aqui, não? Sim! Mas aquele... só pra confirmar, então é isso mesmo. Aquele ali tá pronto, de tá verdade. Tá mais pronto que o seu. Não, o meu não tá ele pronto. Lá vai perfeito. A gente fala que o nosso é projeto de vida, né? É projeto de vida. Aquele ali tá pronto, tem um outro que tá pronto. Eu cheguei a mostrar ele pra você, mas ele era um container cru. Ele ficou pronto há bastante tempo. E ele não foi embora ainda porque o dono tá resolvendo as burocracias lá do terreno dele. Ele não pode colocar então lá então tá aqui estacionado. Isso, daí ele tá aqui um tempo. Já tá um bom tempo aqui já. Mas se Deus quiser já tá dando tudo certo lá, a documentação do terreno dele lá. E daí já vai levar já também. É, nesse meio tempo a gente fez outros também, que já não estão aqui. Deu tudo certo. Mas quem tiver curiosidade, você certamente postou tudo isso, no Instagram. Isso, tá tudo no nosso Instagram. Tá tudo todos lá, né? Os projetos estão todos lá. Daí eu vou lá mostrar vamos o, lá? Vamos descer? O outro lá. Você vai mostrar o pronto agora? Vou mostrar ali. Aquele ali eu gostei tanto da cor dele, que o nosso depois a gente vai ter que dar mais uma demão de tinta e tudo mais. Por conta de fazer o deck, vai ter que mexer com solda ainda. Ah, então você não deu a última, né? Eu tô pretendendo colocar a cor daquele. Aquele é uma cor um pouquinho mais viva do que o meu. Aí ficou uma cor... Mas o seu é mais discreto, não sei. Aí ficou uma cor bem legal. É, ela parece mais aquela... É, fica... Ela dá pra comparar. Um destaque maior, né? Com certeza. A gente vai fazer a cerca aqui, a cerca vai pegar essa frente inteira e vai dar a volta lá por trás lá. Vamos gramar aqui de certo. É, a gente já vai gramar também, pra não ficar... A gente resolveu fazer o chanfrado, né, o talude aqui, porque gasta menos, né? A gente tinha pensado em fazer alguma coisa com pneu, alguma coisa assim, mas ia acabar ficando meio feio. A gente fez o chanfrado aqui e gasta muito menos do que fazer um muro ou alguma outra coisa assim. Botales, a tinta que vocês usam pra, externa para pintar o container, qual que é? Aqui a gente usou a coral, é esmalte sintético mesmo. Esmalte sintético. É, esmalte sintético. A gente, lugares que vai empoçar água, vocês vão até ver no outro lá, a gente coloca uma batida de pedra antes de pintar. Batida de pedra é aquele material que coloca no assoalho de carro. Sei. Que fica até meio... Rugoso. Rugoso um pouco. A gente coloca aquilo para poder proteger o metal. Tá. Por baixo ali, então dá pra voltar a ferrugem. Vou mostrar aqui pra vocês, ficou bem legal esse projeto. Como eu falei, ele era um container de 40 cortado, então ficou essa frente toda aberta. O que a gente faz? Faz o reenquadramento dele de novo, ó. Sobe, você um teve metalon que soldar e requadra tudo. Ele, pra ele ficar todo estruturado de novo. É, pra poder. Isso, tá. Lá no outro vai conseguir ver melhor isso. A gente fechou ali e coloca a chapa de container ali em cima também. Aí colocamos essa porta grande aqui. Isso daqui vai ser uma kitnet, moradia fixa, para aluguel mensal mesmo. Lá a cliente, ela vai colocar, ela já tem algumas casas lá. Tem e gente vai colocar que mora em espaço isso, desse tamanho, isso, cara. Isso, daí ela vai morar lá. É pra, geralmente para uma pessoa só, né? É, uma pessoa que duas tem que se dar muito bem, né? Sim, aqui geralmente é para uma pessoa só e é aquela pessoa que mais passa o tempo fora de casa do que dentro usa de casa. Usa só para dormir, talvez comer, tomar banho. Isso. Mostrar nem aqui. Comer, né? Porque... Se bem que dá, né? Sim, porque dá. Tem espaço pra geladeira e porque fome. Porque como é que vai aqui pode... ser? Pode sim. Aqui não tem problema? Não tem importância não. É, como é que vai ser aqui? Bem onde você tá aí, ele vai ser o lugar do fogão. Uhum, né? Imaginei tem a, mesmo. Tem a pia aqui com armário aéreo, pra ganhar bastante espaço. Pois é, esse armário que tá faltando lá na sua casa, rapaz. É, esse aqui é bem esse. Tá faltando em casa lá. Um armário bem... É um armário comum mesmo. Armário comum que você comprou e parafusou aí. Isso, comprei, montei e parafusei aqui. É. E a gente colocou uma janelinha aqui também. Muito legal essa janelinha, cara. Lá em casa eu vou colocar ainda uma em casa. Pois assim, é, mas tá tudo pronto, como é que coloca? Tem como colocar. Dá um pouquinho de trabalho pra não sujar lá, mas tem como colocar. Mas é muito legal quando você tá cozinhando, lavando, né? Sim. Você ter uma vista dessa, cara. Olha sim, que com isso, certeza. Né? É muito bom. E esse container vai ficar numa área rural também, então vai ser bem tranquilo. Beleza. Como eu falei pra você, esse aqui não é um 20 pés, ele era um 40 pés e cortado. Pode ver que o teto mais baixo. Ele é mais alto, na verdade.
Esse que é da altura do meu. É igual ao seu. Da altura do meu. Tá. Porque se fosse um 20 pés comum, ele seria o teto bem mais baixo. Bem mais baixo. Ele vai ser da altura daquele outro, o outro ali. Ele é um 40 cortado também, só que é o 40 do mais baixo. Tem do mais então, baixo. Então, tem do 40 do mais alto e do mais baixo. E aí, as pessoas querem também mais baixinho? Sim, é porque às vezes questão do custo do contêiner, porque o mais baixo ele é mais barato. Em lugar frio também não faz muita diferença, né? Não, no caso aquele ali vai para um lugar frio. Né? Ele vai no lugar frio. Menos volume de ar. Daí ficou uma porta bem grande aqui, desse lado vamos aqui. Vamos pela fortuna. Desse lado aqui vai a geladeira, tem a interruptor aqui no canto, e do lado da geladeira consegue um armário. E aqui cabe uma cama queen. Certinho aqui, fica o corredor no canto. A cama queen é igual às suas? É, igual à minha. É. Cabe uma cama queen, vou deixar uma tomada pro lado da cama ali também. Pera aí, a sua só vai ter que guardar as roupas dela, onde? É, um armário consegue colocar bem do lado do guarda-roupa aqui. Consegue fazer um armário bem do lado do guarda-roupa, da geladeira. Da geladeira. É. Aí consegue fazer um armário aqui. Uhum. Aí fica um caminho aqui, e direto ali no banheiro ali. Ah tá, porque aqui tem a cama onde isso, eu tô, né? Isso, aqui vai ficar a cama, vai ficar um espaço, né? Uhum. Fica uma coisa bem pequena, mas fica, assim, pelas aberturas, fica uma coisa tranquila e tal. Tem pré-disposição de ar-condicionado, se quiser colocar ar-condicionado também. Então já vai tudo... Mas aqui não... por dentro não dá pra ver, porque eu deixo uma flange pro lado de fora, aí consegue fazer igual lá em casa. Daí quando for fazer colocar o ar-condicionado, já tá mais só fácil. Pega alguma coisa e fura de fora pra dentro, daí abre um buraco no gesso aqui. Ah, aí a gente deixa então você tampar, já deixou preparado. Eu deixei preparado. Que a gente deixa fechado aqui pra ficar bonitinho, ficar um buraco no gesso. Sim. Né? Mas depois é só a pessoa vir com estilete mesmo, ela consegue abrir pra poder instalar o ar-condicionado ali. Que beleza. Ô Thales, eu tô vendo essa torneira aqui, ela é flexível, isso, isso. Né? Eu achei ela muito legal, daí eu fui na loja e comprei. É. Aí eu instalei na roça. Sim. Aí a água saía metade do que da água da outra, da torneira normal. Da torneira normal. Daí eu fui atrás na internet pra ver o que tava acontecendo, né? Ele falou assim, não, isso aí é só pra coluna d'água muito alta. Muito alta. Que tem pressão. Uhum. Que realmente no apartamento que a gente usa, tem funciona. Mas essa daqui é mais da comum. A de casa é igual a que você falou, mas em casa tem bastante pressão. Essa daqui funciona mais tranquilo com a pressão normal. Mas como que eu escolho isso? Tem que olhar na embalagem? Às vezes é do fabricante, da... Não tá, não tá declarado ali, aquela, né? Aquela de casa é exatamente isso que você falou. Mas você descobriu através do... Mas em casa eu tenho muita pressão. Eu descobri através de outras pessoas falando no próprio anúncio. Entendeu? Eu essa também falei no anúncio lá. A galera falou, não, essa aí tá tranquilo, aí gostei, tudo certo. Então a gente vai pela avaliação da galera lá. Pois é, consulte a internet antes de comprar. Dá uma olhadinha antes de comprar, pra não comprar coisa errada, gato por lebre. Beleza. Isso aqui é pedra. É pedra. É uma pedra. É, São Gabriel essa aqui. Que legal. A gente colocou ela ali na soleira do banheiro também, ó. E essa janela você fez ou comprou? Como que é? Essa daqui é um amigo, um cara gente boa demais. Ele começou a trabalhar em casa, um cara que trabalha sozinho também. Tanto é que eu acabei de buscar a do outro projeto. Ah, você tá falando, né, de janela. Busquei lá, ele que fez pra mim. Daí eu trago ela toda desmontada e eu monto ela aqui. Então você encomenda sob medida. Sob medida. E ele tem que ser bem preciso, ele tem que ser nos milímetros preciso porque mesmo, porque senão ela não encaixa aqui. Eu falo, ela tem que ser X. E você não pode ter nenhuma margem. Uhum. Então aí ele trabalha ali certinho. Ele trabalha certinho. Porque se ele faz menor, eu tenho que preencher com alguma coisa e não fica o acabamento bonito. Uhum. Mas se ele faz maior, ela não encaixa. Legal. Então ele faz bem legalzinho aí, respeitando as medidas. Ô Thales, podemos olhar o banheiro agora? Opa, vamos lá. Então, eu já vou perguntar uma coisa, você deve ter pensado, né? Importa camarão. Sim. Ou correr assim ao longo dessa parede aqui. Sim. Também, né? O outro container lá é assim. Essa porta aqui é a que dá menos manutenção. Essa tipo de porta. Essa porta camarão eu coloquei num projeto. Cara, nunca mais quero colocar porta camarão. Mas tem que ser umas porta camarão de mais qualidade, porque sim, tem umas coisas horrorosas, sim, né? Que sim. Faz duas vezes e sim, sai com certeza. Tem umas que são bem ruins. Bem vagabundex. E às vezes até pra você acertar ela é muito, muito ruim. Essa porta aqui é a porta certinha de drywall, é a porta de drywall essa. Ah, é? É. Porque ela tem uma porta especial. Pra cada espessura de parede tem um tipo de porta. Porque dela é diferente das portas padrão, né? Isso, o batente dela é tudo diferente. Então a gente preferiu colocar uma porta pronta aqui,
Porque ela não dá manutenção. Como vai ser uma coisa para aluguel e tudo mais, é. Mínimo de manutenção que você tiver é melhor. E coube certinho aqui no projeto, ficou tá. Bem legal. É, legal. Vamos mostrar aqui o batente, ele é mais fininho, parece? É, ele é mais fino. É. Ele é bem mais fino esse. Nossa, que lindo, tudo clarinho. Isso, olha que delícia, clarinho, gente, esse banheiro. Muito gostoso, cara. Muito bom. Isso aqui eu fui dando as opções para cliente e ela foi foi gostando e tal. Mas parece que não dá para ser de outro jeito ali. Porque... Sim. Não, digo a opção de revestimento e tudo mais. Como ela não queria um móvel meio industrial, estilo dos que eu faço, aí a gente pegou um móvel pronto. Mas os puxadores desses móveis prontos são muito feios. Nossa, são feios demais. Eu comprei um de aço polido, aço inox polido ali. Porque você não aguenta vender um negócio com uma aparência. Não, é uma coisa que vai me custar o quê? R$20 ali? Tá dentro do orçamento. A estética falou mais alto. A estética fala mais alto. Eu faço um upgrade. Igual, por exemplo, o espelho não tava no projeto. Esse espelho, ele tem luz. Ah, tem luz? É, ele não é a pilha, ele é um espelho ligado na rede elétrica. Tem... Por trás ali tem a ligação na rede elétrica, eu puxei da tomada ali. Que legal. Então, tipo, não tava no projeto, mas, poxa, se eu posso entregar um negócio bonitinho pra pessoa, tá dentro do orçamento, eu vou entregar. E, por exemplo, essa janela. A gente fez um upgrade pra cliente, porque não era pra ser essa janela. Ela tem 11 centímetros de espessura, essa janela. Era pra ser uma janela mais simples. Uhum. Falei, não, ó. A gente está dentro do orçamento, posso fazer o upgrade na janela para você? Posso colocar uma janela melhor? Pode, tranquilo. A gente foi lá e colocou uma janela melhor para ela. Que bacana. Essa daqui é veneziana, né? E ela ventila isso aqui? Isso. Essa tem furinho? Essa folha não, essa daqui. A outra folha que ventila, tá. É, porque daí se quiser deixar totalmente fechado, aí sem ventilação, também. Você consegue. Ah. Aí abre essa, e essa tem aí essa tem a ventilação. Que bacana. Porque esses furinhos também são bem... Sim, é, bem pouquinho. Passa, né? É mais pra não ficar que nem um ambiente 100% fechado, né? Uhum. Às vezes a pessoa vai sair e vai fechar tudo, pelo menos entra alguma coisa ali. Ô Thales, eu vejo que assim, por exemplo, nesse... teto, é diferente do lado de casa. É, não tem essa festa, não, em né? casa é reto com rodoteto. Aqui é tabicado. A construção é totalmente diferente. Construção do teto. Esse daqui eu tenho que fazer vários reforços aqui no centro, justamente por causa do transporte, e seguir a norma. A norma pede 1,20 m entre os espaçadores. Eu não posso prender no teto do container. Não. O que acontece se eu prendo no teto do container? Na hora que se alguém for andar lá em cima, o teto que vai fazer assim, ó. E se ele fizer isso, pode trincar tudo. Pode trincar. Então, todo o teto é preso nas paredes laterais. Uau! Todo eu faço e ele também não pode, ele não pode mexer assim, né? Não, tipo... ele tem que ser bem fixo. Ele tem a dilatação dele, mas ele tem que estar a estrutura bem fixa. Eu passo uns montantes duplos aqui, que é o que faz a estrutura da parede, e atravesso dois aqui, que é justamente para ajudar a segurar o teto, porque se não faz isso, ele embarriga. Fica aquele teto embarrigado, ou na hora do transporte, o teto pode até trincar tudo. É 1,20 m que você falou que é a distância isso, entre os espaçadores, é né? Espaçador, é o espaçamento máximo para colocar o... para usar esse perfil, né? Agora, F530. É interessante, dá uma graça, né? Mas é um lugarzinho para você juntar sujeirinha ali, né? Também. Ah, eu acho que é tranquilo. Com uma vassourinha. Se você deixa bem lixado, bem lisinho, igual a gente faz aqui, você chegar a ver, tá bem liso. Tem gente que deixa massa ali, né? Não fica legal. É, tem que ficar os perfis bem lisos. Fica bem liso, fica tranquilo. Se a pessoa quiser colocar até uma iluminação em volta aqui, consegue fica lindo, também, né, cara? Daí consegue puxar daqui e colocar uma iluminação em volta também. Já tem uma fita de iluminação? É um tubo? Como que é? É, o pessoal coloca aquelas fitas LED, né? É uma fita LED. Colocar fita LED. Daí dá até pra colocar iluminação em volta. Cara, assim, né? É super bonito, porque não fica aquela luz direta na sua cara, né? Sim, uma luz indireta. Maravilhoso, cara. E dali do banheiro, queria mostrar uma coisa. Diga. Vou até entrar. Entre lá, fica lá dentro. Aqui é um piso box. Piso box de fibra. Em casa não é assim, mas eu já tenho até o lado de casa comprado. Já até abri um pouquinho. Eu acho que eu lembro na casa do meu irmão no Canadá é assim. É, piso box, justamente por causa de infiltração e tudo mais. Porque ele já é uma coisa só, né? Isso, por exemplo, se colocar o contêiner um pouquinho fora de nível, como isso aqui tem uma queda bem forte, não vai empoçar água nenhuma. Então a água vai tudo certinho. Eu tenho até uns lá que eu comprei, deixei guardado. Isso já vem pronto, assim? Só o piso. Sim, o piso é. Isso, o box eu instalo depois, o revestimento eu que instalo tudo. Tá. Aí eu deixo pré-disposto pra colocar um chuveiro, só cheguei a ligar o chuveiro ali. Mas eu falo assim, ali já tem uma inclinação. Isso, ele já tem inclinação. Daí eu só adapto o ralo,
porque o ralo original dele custa R$300, né? Eu adapto aquele, o ralo normal que custa, o porta-ralo, né? Que custa R$5. Você tá brincando. É, eu consigo adaptar o O que eles recomendam é 300. Porque eles querem fazer aquela venda casada, né? É. Daí eu consigo adaptar o porta-ralo normal aqui, daí eu coloco esse ralinho de clique aqui também. Que vai ficar mais bonitinho também. Aí depois é só chegar lá e ligar. Um pouco mais barato, né? Não, você economiza no porta-ralo e compra um ralo melhor, né? O de clique ali, fica uma coisa mais bonita. Ah, isso aqui é legal, cara, o nicho. Esse nicho aqui é um nicho de plástico. Já vem pronto também. Ele já vem pronto. E ele, como ele é curtinho, é o único que encaixa no container. Porque senão não dá profundidade. Vaza, aqui. Né? É, não dá profundidade. E ele já é todo selado, então não tem importância de vazamento nenhum. Ô Thales, eu sou meio chato com sabonete, por exemplo, a gente toma banho, principalmente aí, né? Vai cair água, vai ficar empoçada a água aí. Sim. E o sabonete começa a derreter. E aí vai. E aí, não tem uma inclinação assim. Esse aqui tem um pouquinho. Tem? Tem. Se você olhar aqui, ó. Se olhar de uma renda aqui, ó, você vê aqui, ó, do fundo. Tem bem pouquinho. Tem bem pouquinho. Às vezes não sei se seja o suficiente. É. Mas ele tem um pouquinho mais. O seu eu não lembro como que era na sua casa. O de casa é um de inox no cantinho preto. Que é colocado por fora. É, o de casa é por fora. Mas assim é legal porque assim você economiza espaço, sim. Né? Se tivesse esse produto na época que eu fiz minha casa, eu teria colocado. Você teria usado. É. Não, mas dá tempo ainda, né? Dá pra colocar. Você ainda tá fazendo sua casa? Sim, dá pra fazer um pouquinho de sujeira, mas dá pra colocar. Às vezes o empecilho é a sujeira que vai fazer alguma coisa. É, o tanto de sujeira é mais sim, trabalhoso com do que o trabalho mesmo. Limpar. É. Aí ali eu vou mostrar o outro que tá pronto, né? E o que a gente tá fazendo agora. Tem. O que tá pronto é aquele que tava aqui cru naquela época, ele tava ali. Só que isso, como ele tava ali, me atrapalhando, tava no carro. No dia que eles vieram descarregar outros contêineres pra mim, eu pedi pra eles colocarem ele pra cá. Justamente porque eu ia mexer com terra aqui, não sabia se ia apertar muito. Começo que vai embora quinta-feira também, daí vai ficar o caminho mais livre aqui. Pra fazer a cerca não vai atrapalhar, né? A Bianca foi cuidar dos cachorros, né? Pra porque ficar... senão eles não deixam a gente conversar. Ficar na paz aqui. Esse aqui é o que já estava pronto? Esse aqui, eu ia começar ele, eu tava usando ele até de depósito na época. Nossa, que bonita essa salamandra, cara. Aqui, tem a opção de abrir a porta original do container ou entrar pela outra porta de vidro ali. Esse daqui foi, eu trabalhava de uma forma diferente na época, que você vê filmar. Trabalhava às vezes só com a mão de obra. Às vezes o cliente trazia o material, a maioria das coisas o cliente trazia. Agora é diferente, eu já entrego tudo pronto. Container e tudo. Porque às vezes tem uma dificuldade em algumas coisas. O cliente às vezes traz uma porta usada, uma janela usada. É legal reutilizar, sim. Mas às vezes dá sempre dá mais trabalho pra mim. É. No caso dessa, tanto é que ela tem um trincado na folha. Gente, eu gostei dessa, cara. Ficou legal. E ela é do teto mais baixo. E é do teto mais baixo, cara. É mais baixo. Olha só, nem parece. Aqui a gente colocou uma madeira, passou stem preto. E aqui tá só pré-instalado, isso aqui vai instalar no lugar depois. Pode transportar, vai levar ela em outro carro, porque é pesado, né? Se ele cai, pode quebrar alguma coisa aqui. Daí só colocar outra chaminé e sair lá pra fora. Meu, esse aqui com o teto mais baixo parece que é a minha cara, essa cara. Ficou bem aconchegante, né? Ser num lugar mais frio assim. Tem bastante prateleira ali também, armário. Esse aqui tem bastante, ó. É da mesma linha do lado de casa. Lá de casa eu pretendo fazer alguma coisa mais assim também. Nossa. Um fogãozinho. Mas onde que vai a geladeira desse? O frigobar é aqui embaixo. Ah, frigobar vai ser frigobar. Também. Isso. É, mas pra mim o frigobar não serve. Como é uma... Eu sou muito acumulador de comida. Assim. Uma galera que é mais pra final de semana e tudo mais, eles vão ter outra casa lá. Tá. Então daí ficou mais assim, ficou uma pia bem que bonita. De repente é pro hóspede, né? Sim. Aqui é a chaminé. Ah, da chaminé. Vai mais um tubo lá, e a chaminé lá em cima depois. Legal. Ficou uma pia bem legal aqui, bem bonita. O outro não tem esse cooktop lá, né? Não. Acho que é por isso que eu gostei também. Esse aqui já tá... É, esse aqui já dá pra... Tem o cooktop, tem a pia resinada também, igual lá em casa. Que é mais bonita, né? Esse guarda-roupa aqui, que a gente acabou fazendo também. Falta o puxador dele. Uhum. Aí ficou um guarda-roupa aqui. É, essa aí já tá mais no jeito que a outra, sim. Que o outro, né? Por isso que já parece mais gostoso. Agora, tem muito mais vidro. É, a abertura dela é maior. As aberturas isso dela são é muito maiores. Isso é muito jóia, cara. O tipo de iluminação é diferente também.
a iluminação. O banheiro é bem diferente também. O banheiro, essa aqui, como tá parada, acaba sujando um pouco, né? Então, quando ela for embora, daí a gente dá uma... Vamos olhar o banheiro. Pra... Né? Mostra lá. Isso aqui é a gosto do cliente também, isso. Né? Isso. Ele... Esse, no caso, foi ele que escolheu a... Escolheu tudo. Isso. É, mas você vê que a disposição, né? É praticamente igual. É, não dá pra mudar grande coisa, né? Esse daqui é 10 centímetros menor que aquele outro lá. Aquele outro eu fiz 10 centímetros maior, banheira. É, parece mesmo. Agora, você fez, essa né? Essa porta aqui é de correr interno. Ah, você fez isso aqui. Você vai colocar um puxador, alguma coisa aqui? Sim, então? Depois... Tá faltando... Esse que tá faltando puxador. Tá faltando um ralinho do Ed, puxador dali. Uh-huh. São coisas que o cliente não trouxe. Como ele tá parado aqui, ele falou assim, antes de eu levar, eu levo aí pra você, a gente instala rapidinho e vai embora. Mas ficou bem legal esse cara. Cara, essas janelas ona grande, pra mim foi o chance da legal, coisa. Ficou legal, né? A da cozinha também é um pouco maior. Ah, pois é, tem uma aqui também, né? Isso. Que é maior que a outra. É. Essas coisas acabam, não digo mais pela altura do container, mas esse tipo de abertura agrega de oi, custo, né? Entendeu? Agrega custo, é mais caro. Isso, é mais claro. Caro. Uma janela maior. Por exemplo, aquela lá precisava de mais privacidade. Porque se alguém chegasse, passasse e a pessoa estava trocando de roupa, entendeu? Essa, como é mais no meio do mato, não tem importância ser todo de vidro. Mas aquela tinha que ser veneziana, entendeu? A pessoa pediu. Então, tem que ser, porque não ia ter como. Ah, gente, bota a cortina. É, tem essa possibilidade também. Não, e pra mim é fundamental ter uma hora que eu quiser, por exemplo, sim, quando tiver frio, nublado, garoando, você fecha tudo, mas você tá em contato com o visual. É, querendo ou não, as propostas dos projetos são diferentes, né? Sim, diferentes. O destino, então, pra que esse destino? Não tem como... Não tem melhor ou pior, né? Sim. Tem um adequado pra... O adequado pra cada tipo de situação. Legal, maravilhoso. Aí esse aqui ficou bem legal o projeto até. Falta só um... Uma limpada, uma coisa, outra. Mas isso daqui vai para uma região fria também. Também. Isso. Vai mostrar o outro para vocês. Pra você ali, que tá em andamento. Era um grande, eu cortei ele, separei ele. Uhum. E agora ele tá em processo de pintura ali. A gente começou a pintar, tem até a parte do batida de pedra que eu falei ali. Tem alguns pontos que eu passei batida de pedra, ele tá com fundo. E eu comecei a pintar sexta-feira, mas deu aquela revirada de tempo. Eu falei, opa, mudou. Vou parar de pintar, não, porque presta, senão com vai, umidade, né? Vai estragar. Ele tá com uma primeira demão bem ralinha aqui, que essa daqui vai ser a cor final dele. Né? Mas vai dar outra demão ainda, então vai acabar mudando a cor um pouco ainda. Agora, quando tá muito vento também é ruim pra você, né? Muito vento. Porque é levanta ruim pó, não sim. É? Aqui é tranquilo que é mais gramado, né? Mas lá na frente, lá levantava pó. É. Então até que eu trouxe pra cá também pra deixar mais privativo o lado de casa lá, né? Porque a gente trouxe o container. Não misturar o trabalho com... É, eu deixo separar um pouco, né? Um pouco. Quantos metros tem aqui? 30. Pra separar um pouco. Mas é só minimizar aquele barulho de lixadeira e tudo mais. É, já ajuda. Aqui a gente, né, já requadrou, já tá todo requadrado, ó. Dá pra ver que ele era... Era junto os dois, né? Eu cortei e separei eles. Tá. Puxei com o carro, separei os dois aqui. Você puxou com o carro? Aham. Uhum, cara, você... Tem até o um vídeo lá no nosso tem? Instagram, o você... timelapse, separando eles. Você é meio professor Pardal, viu, cara? Aí eu peguei e ergui, aqui ele tava no chão. A gente ergueu no macaco aqui, deixamos eles quase 100% nivelados aqui já. Como a gente trabalha só com medida, não trabalha com nível... Sei, então, tudo bem. É, não tem importância. É. Eu fiz aquele requadramento que eu falei pra vocês, ó. Porque corta, daí fica a chapa toda mole. Lá no Instagram você consegue ver. Você faz aqui mesmo. Isso. Eu coloco um X aqui, justamente pra manter ele no esquadro. Tá. Aí depois que eu requadro ele, aí você daí a gente tira o X. Aí uhum. Fica o X dos dois lados. Tá. Porque se eu não faço isso, ele pode sair até 10, 15 centímetros do esquadro. Daí é muita coisa. Daí pra voltar depois é pelo difícil. Amor de Deus. 10, 15 não. Centímetros? Aqui ele ficou no milímetro. Não deu nem um milímetro de diferença no esquadro. Se uau. Bate a trena aqui no X aqui também, ficou a mesma medida, ficou tudo certinho. Escuta, aquele que você falou que bate jateado pra ficar... Isso, batida de pedra é esse batida branco de pedra. Aqui, ó. É o branco que eu fiz aqui, ó. Eu gosto dessa cor laranja também. É ele bonito. Ficou tipo uma cor meio ferrugem, né? É, ficou bonito. Isso aqui é batida de pedra. Ah, essa aí. Isso. Tá. Esse produto, também que ele deixa mais grosso. Onduladinho, assim, rugoso. Porque aqui é o lugar que empoça a água, né? Então pra proteger o metal. Aqui nessas beiradas eu passei tudo também. Ó. É pra proteger aqui da umidade ou de impacto também? Os dois. Os dois, é, tá. Porque ali geralmente fica muita água. Porque às vezes chove, daí para a água ali, naquele cantinho. Como é que é o vazamento da água, cara? Porque... O teto, ele é meio abaulado pros lados. Ah. Daí a água sempre escorre nas laterais. E ela vem para...
Onde que ela desce? Por ela desce ela vem escorrendo. Escorrendo na chapa. Tá. Não tem calha, não tem nada, né? Ali dá até pra ver um pedacinho das ondulações do teto, naquele outro ali. Dá. Aí ela vem, ela é abaulada. Isso é uma coisa que eu vejo na hora da compra. Quanto mais abaulado, original, melhor. O container, melhor. Agora, se ele sofrer um impacto, tá muito amassado no meio, ele vai empoçar água ali, com o tempo vai enferrujar, vai apodrecer, vai começar a chover dentro do e container. E você não consegue desamassar, né, cara? Consegue um pouco, mas ele é um sempre acaba voltando, né? Porque a elasticidade do aço do teto, ela sempre volta. Então, você pode colocar um macaco ali, macaquear o tanto que for. Ela vai ficar um pouco, mas você não vai conseguir fazer ela voltar tudo, entendeu? Sei. Ela vai acabar sempre voltando para a posição original dela. E você tem comprado isso aí, onde está com preço legal, e você vai ver? Então, você tem que ir lá ver, né, cara? Porque... Esse daqui eu fui ver. Esse daqui eu comprei por conversa só, no WhatsApp. Você acreditou no cara? Não, é porque daí eu já compro de pessoas que eu conheço. Ah, bom. Daí eu já tenho as pessoas que eu conheço. Que é igual eu falei, tem que tomar muito cuidado nisso. Que, né? Porque existe muito golpe nesse meio. Infelizmente, tem muita pessoa que se aproveita disso e dá golpe na galera. Ainda mais até com casa pronta. Ah, é? Fala assim, vou te entregar a casa pronta e vai lá e dá golpe na galera, pega o dinheiro e some. Isso acontece muito. E como é que você faz pra se proteger disso aí, né? Porque você tem que ter uma conversa legal, você tem que ter uma sensibilidade, um bom senso, né? Sim, o nosso legal é que no Instagram a gente acaba passando credibilidade, que a pessoa sempre tá vendo o que tá acontecendo. Mas não tô falando de você pro cliente, eu tô falando quando você vai comprar, né? Ah, como é que você faz? Então, assim, pra eu me proteger, geralmente eu só pago o container, por exemplo, comprar o container quando chega. Chegou, você falou aqui, isso da outra vez. É. Ele chegou aqui, eu falo assim, beleza, chegou, tá do jeito que eu queria, eu vou fazer o pagamento, eu faço o pagamento, que agora tem o Pix, né, na época não tinha. Não tinha. Faz o Pix. Já cai na conta. E já cai pessoa. Na conta, caiu, daí já libera pra descarregar. Uhum. Entendeu? Então não tem como eu dar um balão no cara e eu não tenho como o cara dar um balão em mim. Tá certo. Porque... ele vai ver também que tem página no Instagram, tem histórico, sim, sim. Né? A galera geralmente sempre confia na gente, é bem tranquilo. Tanto é que teve um desse que descarregou antes do dinheiro cair. Tu já sabia, não, né? Pode descarregar, tá tudo já tranquilo. Já conhece. Aí foi super tranquilo. Pô, a confiança é tão legal, né, Thales? Sim. É tão bom isso. A gente deixa isso bem claro no nosso Instagram lá, posta o dia a dia, o que a gente faz, o que vai dentro da parede. Por exemplo, a gente vai fazer tal coisa, mas o cliente nunca vai ver. Porque tá tudo dentro da parede e tal. Mas a gente faz questão de mostrar o tipo de material que a gente usa, os produtos que a gente usa, que isso faz toda a diferença, até no custo final. Porque tem gente, às vezes, vende mais barato. O cara tá vendendo barato, mas tá colocando material de péssima qualidade que vai estragar rapidinho, entendeu? Certo. Então a gente sempre tá mostrando os materiais, porque a gente sempre tenta trabalhar com material bom, material de qualidade, pro cliente não ter o melhor também, né? Ô Thales, você dá a planta da hidráulica elétrica para a pessoa também? Para saber a Bianca faz essa parte toda. Uhum. Tanto é que esse projeto aqui, esse daqui são dois quartos. Vocês conseguem ver, são dois quartos. Essa daqui é uma suíte. Essa daqui vai ser uma suíte. Mas como dois quartos? Aqui vai ser a porta principal do quarto. Vai ser junto com uma alvenaria esse projeto. Ah, tá. Então, eu não tava entendendo. Esse aqui vai ser uma alvenaria. Tanto é que aqui nesse aqui vai começar a escada aqui, vai pro andar de cima. Aquele container vai em cima desse. Vai ser um quarto em cima do outro. É a primeira vez que você vai fazer assim, não? Mesclado com alvenaria é. Uhum. A gente não tá fazendo alvenaria. O cliente tá fazendo lá com os pedreiros dele, mas a gente depende das medidas certinhas. E a parte da alvenaria lá, a gente deu as dicas pra eles e tal. Como fez o projeto deixar inteiro. Pra chegar lá e encaixar, né? Isso. A gente foi lá também tirar as medidas. Tanto é que essa porta que eu deixei pra cortar depois, porque eu fui lá conferir. Porque aqui vai subir uma coluna bem perto aqui e a escada começa bem aqui. Então tem que estar certinho. Então, né? Se tivesse um pouquinho pra lá ou pra cá, poderia dar muito ruim. Então a gente foi lá conferir a medida, conferimos, deu tudo certo. Tá tudo dentro do projeto. E aqui é a porta principal desse quarto. Esse vai ser uma suíte. Aí entrou aqui, vai ser um banheiro pro lado de cá. O piso box vai ser bem maior do que aqueles outros. Aqueles ali tem 90 por 90. Esse daqui vai ser 120 por 90. Eu tenho até guardado que eu comprei alguns que tá em falta no Brasil. Eu fui lá, consegui achar alguns, comprei alguns guardados. É importado. E a empresa que tava importando parou de importar. Então, consegui ir lá, fui lá em São Paulo buscar, porque aqui em São José já tinha acabado tudo. Eu fui lá em São Paulo, consegui pegar esses e já estoquei alguns. E o banheiro vai ser aqui no canto. Então, vai ser um banheiro de 130. Maior. Por, é porque não vai ter a cozinha, né? Isso, então, aqui não tem a cozinha, é só o quarto banheiro.
Então fica um banheiro bem mais espaçoso no, nesse caso aqui. Então, 20 centímetros. Os dois contêineres vai acoplar numa alvenaria, é isso? Isso, a alvenaria vai acoplar nessa lateral aqui. Porque daí vai ter a parte da cozinha e a parte da sala, que vai ser a parte da frente, toda aberta de vidro. Uhum. Daí vai ficar bem legal. É bonito. É. Vai acompanhar a frente aqui do container. E aquele ali vai certinho em cima desse outro aqui. Um é meio cópia do outro. Só muda a parte do banheiro. Aquele ali não é suíte. O banheiro, dá pra ver lá, vai ter a entrada do quarto e vai ter a entrada do banheiro por fora. Externo. Isso. Pra utilizar no segundo andar o banheiro inteiro, entendeu? Porque no segundo andar vai ter esse quarto e o quarto de alvenaria. Ah, daí, entendi. Daí aquele banheiro ali vai ser utilizado dois. Pelos dois quartos. E esse aqui, que é o de baixo, vai servir só esse quarto. Ô, Thales, isso aí é complicadinho pra você acertar tudo isso, com essa coisa das medidas, daí né, a gente, bicho? Tanto é que eu acho que deve estar até aqui. A Bianca faz... Ah, não, eu levei pra lá. Okay, ó, o projeto, eu tava deixando ele aqui na parede pra eu ir seguindo o projeto, tudo certo, com medida exatamente. É, tem que ser muito isso. Certo, preciso, né? Aí aqui vai ser um quarto bem legal, né? Porque é 6 metros pra ser um banheiro... banheiro e o quarto, vai ficar uma coisa bem legal. Vai ficar legal, vai ficar grande. E isso daqui vai virar aquilo que vocês viram depois. Aqui já tá tudo requadrado, né? Tá tudo certinho. As janelas estão todas ali, ó, na carretinha, que hoje eu fui buscar. Ah, você foi buscar, é aquilo isso. Que tá ali do lado, que você estão falou. Estão todas as janelas e todas as portas. Que você vai colocar aqui, é. Que é do seu amigo Jacareí que faz. Isso, ele que faz. Então, se você quiser botar todos esses endereços que você falou... Sim. Depois você me dá, a gente bota na descrição dele. Ele não tem o arroba do Instagram dele. Não, mas tem Jap, às vezes, né? Mas quem quiser também pode chamar na nossa página e a gente passa o contato você dele, passa, porque ele trabalha bem legal. E profissional, assim, que trabalha legal, assim, é raro hoje em dia no mercado. Você consegue sentir o calor aqui? Eu estou sentindo bastante. É um calor bem forte radiando da chapa. Então, né? Eu acho que nós falamos sobre isso no vídeo anterior. Então, quem quiser, veja o vídeo anterior, como é que você soluciona. No vídeo anterior, tá até ele na lã de vidro. É. Até pra ver como que você reveste pra... Isso. Porque faz uma baita diferença. Sim, com certeza. Esse metal aqui, gente, tá emanando um calor do caramba. E nos outros, que já tá pronto... Tá normal. Tá normal a temperatura. E é uma sombrinha gostosa. Sim. Isso daqui tem uma diferença, por exemplo, às vezes tem gente que faz passa um orçamento mais barato para o cliente, daí você vai ver o material que a pessoa utilizou. Tem várias opções. Para isolamento? Existem várias opções. A gente não trabalha... Vamos sair daqui de dentro? Vamos, que tá bem quente. Tá bem quente, cara. Eu vou viajar ainda hoje. Uhum. Tem várias opções. Uhum. Dos mais baratos, vai resolver, mas não é aquela coisa, então... Você usa lã de vidro? Eu uso a lã de vidro. O ideal... Tem um material que chama 3TC, até que a empresa trabalha e faz esse 3TC. O mais top de todos seria usar o 3TC e a lã de vidro. Mas você viu que só com a lã de vidro ali não, fica belezinha, show nossa. De bola. Agora, por exemplo, tem gente que usa lã de PET. É um meio, ele vai funcionar, mas ele não chega nem perto da lã de vidro. Não. Não, a lã de vidro e a lã de rocha é bem superior são à lã de pet. Tanto é que no meu Instagram tem eu pegando uma lã de vidro, pego fogo e tento atear fogo na lã de vidro. Ela não pega de forma alguma. Então é um material que ele é... Então ele é mais próximo do natural. Ele não pega fogo mesmo, entendeu? Eles são mais perto do natural, de vidro e de pedra, você falou ou não? Isso, eles são, assim, dos mais fáceis de encontrar no mercado são os melhores que nós temos na atualidade, né? Igual fazendo lá fora, eles têm a espuma jateada, né? Que é aquela spray componente A e B, mas aqui no Brasil, infelizmente, a gente não tem acesso muito fácil a esse material. Mas a espuma jateada é boa também. Ela é boa. Só que tem as que a gente tem aqui no mercado, ou é difícil achar, ou é aquelas que... são pega fogo, entendeu? Então seria legal. Tá. E para revestir um contêiner sairia bem caro. Então, às vezes, um material como 3TC assim sairia mais em conta e seria mais eficiente, no caso. Legal. Então, a gente tem usado a lã de vidro. Ela é um produto que é reciclado, né? Ela é feita de vidro reciclado. Então, só tem benefício. Ela é 100% feita de produto reciclado. E agora eles têm uma que não... Eles dizem que não coça, mas ela coça sim. Mas ela coça para, tipo, quando você está instalando. Coça 10% do que a outra coçaria. É. Por exemplo, se eu colocar uma manga comprida, tal, protegi bem, não vou coçar. A outra, se for colocar manga comprida, colocar blusa, que você vai ficar coçando depois. Eu acho que eu lembro no vídeo que você fez, sabe? Você está de manga comprida. Uhum, isso, tava com aquela camiseta. Será que estava frio, não? Sim.
É pra não, é não coçar, causa, né? É pra não ficar coçando. É que nem aquele dia eu tava mexendo. Tava mexendo com aquilo. É que nem o jossá do capim na pie colonial. O pessoal que vai trabalhar com aquilo, eles usam manga comprida. Porque aquilo lá, senão, no fim fica do dia tudo fica coçando. Tudo entra coçando. Nos poros, né? Nossa e faz senhora. Coçar demais. Eu falei do projeto que tá aqui, ó. Ah, tá aí. Até que esse aqui é um rascunho. O projeto certo mesmo tá lá no computador. Você passa, se as pessoas pedirem, você mostra os projetos ou não? Sim. Na verdade, a gente faz o projeto mais exclusivo pra pessoa. Aqui tá bem feio o projeto, porque eu tava mexendo com ferro e tudo mais, né? Mas dá pra ver como é que vai ficar, ó. Ah, esse aqui é esse container, ó. O banheiro virado pra fora ali, ó. Aqui o quarto, ó, o dormitório. Essa porta grandona. Aqui dá pra colocar um guarda-roupa. Aqui vai ter a janela veneziana também, ó. E esse aqui é o outro, ó. O outro ali, ele tá assim. Esse é a suíte, né? Isso, esse daqui é a suíte. Muito ó, bom. O pilar, ó. Vai ficar bem próximo aqui, tá vendo? É. E aqui já começa a escada. Escada pra acessar o segundo andar, É, o segundo né? andar. Ela vai um pouco pra parte externa da alvenaria e faz um U a escada. Então vai ficar bem legal o projeto. Isso é um ímã? Isso aqui é um ímã. Isso aqui é um esquadro de ímã. Esquadro magnético. Você coloca o metalão aqui, o outro aqui. Ah, você usa isso pra trabalhar. Usa. Eu deixei eles aqui, já legal, vai usando, vou aprendendo cara. Algumas coisas. Que bacana. Esse aí faz tempo que eu já tenho esse. Super prático, né? Você precisa ficar segurando, né? É. Ele atrapalha um pouco na hora da solda, porque ele acaba puxando o metal da solda, mas é bom pra travar, pra conseguir soldar. É um bom amigo aí na hora de soldar. Legal. Agora, esse piso, por exemplo, esse aqui tá detonado. Esse aqui tá detonado. Você vai ter que fazer... Esse aqui dá pra recuperar, dá pra deixar bem legal ele. Com resina ou com... É, com F12, depois a gente vem lixando ele. Mas esse aqui eu tô pensando em fazer uma coisa diferente. Eu tô pesquisando fazer um investimento. É. Eu vou até falar com o cliente, porque a gente ia manter ele original, mas como ele... Eu tô vendo que não vai compensar tempo. Tá bem detonado, isso, né? Não vai compensar o tempo. Eu vou fazer uma coisa diferente, mas vai ficar bem legal também. Já tô com a ideia aqui. Então, quem quiser saber a ideia, depois acompanha o Instagram. É só acompanhar no Instagram lá. Mestres dos containers. Isso, mestres dos containers lá. Gente, olha a paisagem, que linda. Ai, isso é isso daqui. Muito esse gostoso. Outro ali, esse container da frente que eu tô, é um de 12. Esse amarelo a gente não entrou ainda não, né? Não. Eu tô usando ele de depósito agora, mas tá disponível para projeto também. Esse aí a gente acabou comprando, não é de nenhum cliente. E esse aí tá disponível para projeto. Legal. Thales, mais alguma coisa? Sim, tem uma coisa interessante. Vocês podem ver que tá com um monte de ferro, até qualquer escada aqui, porque senão o gado ia derrubar a escada. Esse monte de ferro aqui, a maioria saiu tudo daqui do container. Isso aqui não é lixo, isso aqui a gente aproveita tudo. Por quê? Porque onde que a gente... É divisão interna do container? É, dá pra fazer também, caso queira. Não, mas... Esse daqui foi o que saiu dos vãos, dos recortes desses containers. Ah, dos recortes, isso, tá. Eu utilizo eles nessa parte de cima. Então essas chapas a gente sempre acaba utilizando. Se algum cliente quer que faça uma segunda janela de aço por fora, pra tampar, deixar mais seguro... Às vezes o lugar não é muito seguro, a gente consegue usar esse material para fazer depois. Então isso daqui não é nada perdido. Aqui só tem aço nesse meio aqui, depois eu vou separar e guardo. Porque então já tem outras chapas guardadas também. Você guarda no amarelão ali não, atrás? Não, eu tenho um espaço ali atrás de casa onde está guardado as chapas. Uhum. Aí eu vou guardar essas outras tudo juntos. A gente acaba sempre usando esse tipo de chapa. E eu vou até mostrar outra coisa curiosa. É o tanto de resíduo que gera esse tipo de obra. Essa obra, esse é o Bartolomeu. O Bartolomeu. Ih, gostoso. Agora eles estão mais tranquilos. Ó. Então, é porque já acostumou, né? Quando chega, fica... Não, fica todo agitado, né? E aqui, esse saco azul, até deixei ele separado aqui. O que é isso? Isso aqui é lixo, obviamente. São os resíduos gerados dessa obra até agora. Então, se fosse uma alvenaria, o quanto de resíduos não seria gerado? Ah, entendeu? Tá, outra legal. Outra vez eu mostrei pra você. E olha aqui, a maioria é fita crepe, ó, que eu uso pra poder passar PU, ou frasco de PU. E muitas coisas daqui são recicladas, ó. Tá, é, papelão é reciclado. Isso aqui dá pra você usar como vaso, isso aqui dá pra né? usar, cortar ele, fazer usar até muda. De pote pra diluir tinta, alguma Sim. coisa. É plástico, que é reciclado. É até uma garrafinha que tá tomando água aqui. Então, é tudo material reciclado. Então, isso daqui é lixo, mas... É tudo reciclado, entendeu? É aço, menos, né? É menos do que o... Isso, se fosse uma alvenaria já estaria uma caçamba e já ia estar gerando
Onde lixo? Aqui é onde que a gente guarda. Ô Thales, isso aqui a turma costuma deixar, não? Essa parte daqui? É, essa coisa. Sim, aquele container, a parte de trás dele, até tá com a porta original. Daí a gente... Porque é interessante até, sim, acho bonito. A gente mantém trancado. Aquele ali eu deixei pra cima, pra colocar em cima, o que acontece? Ali, aquele azul também dá pra fazer isso. É, por exemplo, se você precisar fazer um dia, daqui 15 anos, estragou uma coisa na hidráulica do container... Quero fazer uma manutenção na hidráulica do banheiro. Você consegue abrir as duas portas, você tem acesso à hidráulica e à elétrica que está ali por trás inteira, entendeu? Que legal. Então você abre ali, a parede é uma fechada só do lado. Do outro lado vai ter a lã de vidro, mas você tem um acesso à tubulação inteira. Então, por exemplo, estragou a... Porque isso fica do lado do banheiro. Fica pro lado do... E a janela geralmente você bota pro lado. Uhum. E a pessoa tem acesso ali, por exemplo, vai ter que trocar o registro do chuveiro, não tem mais reparo. Chega lá, abre a porta, corta a tubulação, vai lá por dentro, né? Só tira o... Já aconteceu isso? Em casa eu tive que trocar. Eu comprei, mas em casa eu tive que cortar a chapa mesmo para fazer esse reparo. Que eu comprei o registro e o registro veio com defeito. Então eu troquei reparo e ele ficou vazando ainda e tal. E tava com defeito lá no corpo do registro. No corpo, porque se é alvenaria, você arrebenta e volta e tira, você ia ter, né, que quebrar a parede. No meu caso, não. Como é PU em volta do registro, eu passei estilete no PU. Aí fui lá, cortei a chapa pro lado de trás, tirei a chapa, tirei a lã da frente, cortei a tubulação e fiz o reparo. Troquei o registro, coloquei a chapa de novo e soldei ela. Soldei ela, lixei, daí pintou, tudo certinho. Mas nesse caso nem precisa do banheiro superior. Porque é só abrir a porta, faz um reparo. Que legal, então, cara. Por isso que eu deixei em cima. Porque se for precisar fazer um reparo, a porta em cima é mais fácil fazer um reparo do que o de baixo. O de baixo teria que cortar, no caso, né? Que bacana. Mas não precisa mexer no revestimento, nem nada. Que aí depois você não acaba achando, né, o revestimento do... Fazendo e aprendendo, né? Sim. Você vai mostrar a bagunça? Eu vou mostrar a bagunça. Você não tem medo de mostrar a bagunça? Não, tá uma bagunça bem bagunçada aqui, mas eu vou mostrar. Aqui, querendo ou não, é o que acaba fazendo tudo. São as ferramentas. As ferramentas. Igual quando você veio da outra vez, eu acabava fazendo muita coisa manualmente, ou acabava fazendo de uma outra forma. E graças a Deus, com a repercussão do vídeo e tudo mais, a gente conseguiu investir em ferramenta para melhorar o trabalho da gente. Uhum. Umas ferramentas aqui, por exemplo, essa enxadeira de parede, a gente chama ela de girafa, a solda de MIG, tem a lixadeira grande de 9 polegadas, que é a que eu consigo cortar o container no meio, que é bem grande a lixadeira mesmo. Cara, você que corta o container no meio. Corta ele no meio com a lixadeira. Vai que você não faz aqui? As janelas, as quadrias, o que mais? Só a esquadria. De resto a gente, por exemplo, piso box, as coisas a gente não faz, a gente compra e instala, pronto, né? Até que eles estão ali. Vou até mostrar pra você ali. Não sei se na câmera vai. Vai aparecer, sim. Vai. Aparece sim, pega a luz sim. Mas tem algumas coisas de madeira do meu pai, guardado aqui também. Mas aí a gente tá dividindo um pouco de espaço. Esses daqui são piso box, ó. Esse daqui é aquele do tamanho daquele outro projeto que vocês viram. E esse aqui é desse projeto novo. Nossa, olha, é grandão, cara. Vai ficar um box bem grande. Dá pra dois tomar banho junto. Dá, daí fica uma... Olha a diferença de tamanho. Nossa. Então, esse aqui eu tenho três dele. E um eu vou colocar em casa. Eu vou colocar um em casa lá. E dois é desse projeto aqui. E esse daqui ainda tá sobrando. Porque se eu comprei... Você deixou aí pra quando precisar usar. Apareceu um projeto, a gente já tem, né? Já tem. Mas não precisa passar sufoco querendo correr atrás e não achar. Tem alguma coisa que você importa? Teve que importar? Porque não. Tava tendo? O que é importado geralmente é só isso. Mas daí a empresa que tava fazendo isso aí não tava mais trazendo mais. Uhum. E a gente foi lá em São Paulo e buscou o que tinha lá na loja. Legal. Então, daí tem bastante material aqui. Já foi comprado desse projeto, às vezes sobra revestimento do outro, placa de gesso, material de drywall no fundo, que a gente vai tudo usar também. Ô Thales, você roça aqui em volta também? Sim, você que roça. Tem uma roçadeira aqui. As vacas não dão conta de comer? Então, não dá conta. Principalmente ali perto de casa, ali que os cachorros não deixam ela chegar muito. Ah, elas não chegam. Não deixa. Daí a gente dá uma roçada. A roçadeira também foi um investimento aqui, porque morar na roça, não ter uma roçadeira, uma enxada, as coisas não tem como, né? Tem que ter. Roçadeira, pra mim, antigamente era foice, rapaz. Roçadeira é moderno. Não, agora é uma coisa mais moderna. É. Eu tô na parte da modernidade aí. Esses aços aqui é do
vai ser do... Alguns é do deck de casa, alguns é do material que saiu dali, que uhum. sobrou. Então, esse aço aqui tá guardado aqui pra não ficar na chuva também. A gente vai usar tudo ali na estrutura do deck de casa ali. Ô Thales, alguém me falou outro dia, negócio de IPTU, né? Uhum. Parece que na zona urbana, porque aqui você tá na rural, né? Sim, é, zona rural. Na zona urbana é calculado a parte que encosta no chão, é que é, o imposto incide sobre isso. Considera uhum. que tem construção. Sim. É isso mesmo? Não é área total. Olha... Você já ouviu falar isso? Não sei se é municipal, de São Paulo. Aqui em São José, pelo que eu vi... É, lugares que é desmontáveis, né? Eles estão considerando isso. como área construída. E eles consideram isso como abrigo também. Abrigo, área construída. É, se você fizer uma tenda, eles vão considerar também. Eu acho que aqui em São José não dá pra driblar assim. A lei, então, não né? dá. É, como área rural, daí não tem isso, né? É. Esse tipo de. Mas se eu estiver numa área urbana, daí acho que vai entrar como metro quadrado, sim. Legal. Acaba entrando. Então, os containers, né? Vamos filmar daqui. Daqui acho que dá pra ver um pouquinho. É eles estão apoiados no, em colunas de... Isso, o de casa é manilha, né? Que eu tinha falado outra vez. Ah, né? é manilha é, isso. O de casa é manilha, que foi até um... A gente conseguiu diminuir o gasto. Esse daqui tá... Aí você encheu a manilha, né? É, em casa eu enchi a manilha. É. Aqui como é só provisório, a gente... Ou é madeira, igual aquele tá ali, madeira esse daqui... Aquele ali tá num... Mas esse é provisório também. Isso é só provisório, só não pra... Não dá pra deixar num lugar não, desse. Não. Tem que ficar mais estável, sabe né? Sabe por quê? Querendo ou não, com o tempo ele começa a afundar um pouco. Com o peso do container e muita chuva, uhum. ele começa a afundar. Então tem que ter uma fundação tem mais... tem que ter uma fundação. Tá. Tanto é que esse daqui, ele tava apoiado, esse de trás, ele ficou muito tempo lá só apoiado no quadradinho, e ele chegou até quase encostar no chão. Ele tava numa altura bem alta, assim. É. E por causa de chuva, ele foi assentando. O solo vai... Isso. Esse aqui tá apoiado só para deixar no nível. Mas como não fica muito tempo aqui, é só pra gente fazer a obra. E eu não gosto de deixar eles encostar no chão, porque daí eu consigo deixar a beiradinha. Consigo entrar ali embaixo para cortar alguma viga, se alguma tubulação for pegar nela, entendeu? Então eu tenho um espaço para trabalhar. Um acesso, né? É, tem um acesso, que é fundamental ali, que senão dá muito trabalho cortar a viga por cima por ali. Por cima, né, é, cara? E é bastante, bem perigoso também. Thales, é isso então? É isso. Queria agradecer a você aí por ter aceitado o convite aí de ter vindo novamente e agradecer a todo mundo que comentou, porque eu li todos os comentários do vídeo anterior. Eu li né? todos, li todos. Eu e a Bianca, a gente leu todos, ficamos muito felizes com os comentários lá da galera. E a galera foi no Instagram lá, vim pelo Chico Abelha, vim. Cara, você não sabe, foi muita gente do seu canal no YouTube que lá. Bom, fico feliz. Acompanhar. Tem muita gente que acompanha. Toda coisa que eu posto, a pessoa interage, tá sempre acompanhando o nosso trabalho lá. Então foi bem legal o outro vídeo. É, deixou a gente bastante feliz aí. E agora a oportunidade de estar mostrando o que aquele vídeo gerou na vida da gente. Hoje a gente não falou um pouco falou do que aconteceu, né? Dos projetos, mostrei pra vocês. Mas a gente está caminhando aí sempre para estar tá melhor em relação à vida pessoal, o projeto, e tá caminhando tudo legal, cara. E queria agradecer muito você, o Chico Abelha, aí, por ter proporcionado aquele vídeo para a gente e ter influenciado a vida da gente. Que bom, cara. Eu fico feliz porque o nosso trabalho é para isso mesmo, né? Uhum. E assim, você também, vocês são responsáveis por isso, porque vocês têm a generosidade de compartilhar as informações. Sim. Porque sem isso, você pode ter certeza que o vídeo não ia ter tanto sucesso. Uhum. Eu acho que é uma coisa de sabedoria a gente perceber que quanto mais a gente dá, mais a gente recebe. Com certeza. E a gente não tem... Tem muita gente que fica escondendo informação. Sim. Ah, como é que faz isso? Ah, é desse jeito e tal. Não, a gente mostra tudo. Porque a pessoa vê como a gente fez... Aí que gera interesse da pessoa em fazer trabalho com a gente. Tanto é que aquele trabalho do azul, a pessoa nem conheceu a gente pessoalmente. Foi tudo conversa pelo WhatsApp e tal. A gente gerou tanta confiança. A pessoa fez o pagamento total praticamente do container. E a gente nem tinha visto vocês. Nem conheceu a gente. Vai ter a oportunidade de conhecer a gente agora, né? E tá pronto. E a gente... Fez com o maior amor do mundo, a gente conseguiu fazer uns upgrades que nem tava no combinado. A gente fez, deu uns agrados a mais ali, porque a gente sabe que a pessoa pode fazer outro depois com a gente. E depois ver a felicidade da pessoa, poxa, a gente nem combinou isso, ele fez uma coisa a mais. Tipo, eu não queria, o meu eu já tinha separado, por que eu ia querer, tipo... Ganhar mais. Ganhar mais. Não, vamos fazer uma melhoria? Vamos fazer uma melhoria. Legal. Então a gente
A gente fez isso e a gente sempre fala isso. Se a gente puder fazer melhorias nos projetos, a gente sempre vai estar fazendo. Se tiver dentro do orçamento, a gente sempre vai fazer. Para o cliente ficar feliz também, né? Cliente, amigo. Fala amigo, porque um dos clientes, que era aquele que me deu o nome, eu, cara, a gente viveu tantos momentos legais. Depois que eu fui lá trabalhar lá na casa dele, a gente viveu tantos momentos legais. Momentos de... É mais do que sempre, cara, relação comercial, eu posso, né, falar, cara. Aquele cara virou um puta de um amigo meu. Que legal. Porque... Tanto é que ontem foi meu aniversário, né? Ele mandou uma mensagem, cara. Eu fiquei até emocionado com a mensagem que ele mandou. Então, eu falo, cara, não gera clientes, gera amigos, né? Porque o cara virou um grande amigo meu. Ele é a esposa dele, a família da esposa dele. Muito gente boa. Então, a gente acabou se conhecendo todo mundo. Ele conhece a minha família também. Às vezes, Natália, vamos ultimamente tá meio corrido, né? Porque ele tá fazendo as coisas do trabalho dele lá, da casa dele lá. Tem muita coisa para ele construir lá ainda. Mas, Thales, vamos fazer alguma coisa, tomar uma cerveja. Você está disponível para vir aqui para me dar uma força? Daí a gente sai à noite, come uma pizza, toma uma cerveja, conversa. Então acabou virando aquela amizade verdadeira mesmo. Então foi graças ao geral, né? O trabalho que acabou nosso virando. Trabalho, né? Trouxe os amigos, novos amigos pra gente, amigos verdadeiros. Que bom. E que gere mais. Sim, com certeza. Que essa sementinha se espalhe, sim, por aí, com certeza, cara. Por mais Thales e mais Biancas no mundo. A gente, igual eu falo, às vezes a gente fica com aquela imagem que a gente é um casal perfeito, tá dando um negócio tudo perfeito. Na verdade, não é. Tem as dificuldades, a gente não é perfeito, eu sou, às vezes, muito ranzinza, mas a gente se pega naqueles momentos ali e a gente tenta melhorar isso. Não quer dizer que a gente seja perfeito e a gente não quer em nenhum momento mostrar isso para as pessoas em nenhum vídeo, nem na nossa página, nem nada. A gente quer mostrar que nós somos humanos, nós erramos, mas no nosso jeitinho ali a gente vai tentando melhorar e nas dificuldades a gente vai tentando lidar com as coisas. E, igual legal. Todo mundo é. Igual todo mundo, é isso aí. Mundo é. Só que vocês não têm vergonha de mostrar que vocês são, né? Sim, e não pode ter. A gente tem que ter orgulho do que a gente é. Isso aí. E, às vezes, por exemplo, você estudou X, Y, Z e você está mostrando para todo mundo aí que você está fazendo trabalho braçal, tipo, trabalho de... O pessoal fala trabalho de pedreiro, que não tem... eu acho uma profissão muito legal, que eu gosto muito de aprender essas coisas. Eu falo, não, cara, eu não tenho vergonha. Na verdade, eu tenho orgulho do que orgulho, eu faço. Orgulho, né? Pode crer. Olha, tô construindo a casa para as pessoas. Você é taurino? É, né? Sou taurino. Taurino, né? Taurino. Gosto. Não, onde as pessoas vão ali passar, às vezes, o resto da vida ali, curtindo o momento daquilo que eu construí. Às vezes, vê a emoção das pessoas vendo a coisa pronta, a felicidade. Isso também é teu pagamento. Nossa, né? isso aí é demais. É óbvio que o dinheiro é fundamental, mas você trabalhar com aquilo que você tá gostando. E ter o prazer ainda de ver a pessoa admirando e falando que tá bonito aquilo que você tá fazendo, cara, deixa a gente super feliz. Deixa. Legal. Olha lá. Quer brincar, né? Quer brincar. Quer brincar. Vamos lá chutar a bolinha, vamos lá. Eita. Thales, é isso aí então, né? Isso aí. Podemos terminar? Podemos sim. Legal. É cachorrada só.